To do sounds, okay? But very low and not always, just now and then. When a mother is telling a story, whispering a story to her son, no wind. Imagine the sounds you can hear in a mountain. No wind. The eagle flies. Very well, very well. Meu filho, segue para norte. Hás de encontrar um pomar frondoso. Pega nos seus frutos. Profundamente o seu pai. Mas que poderei eu fazer contra as nossas leis de antigamente? For you, one music, only one. Grande rei, como em ti, da Índia toda, o principado está e a majestade. Vínculo quer contigo e amizade. Será certamente de ti proveito e dele glória ingente. Sabe mais como entendido tenho destes cristãos sanguinolentos, que quase todo o mar têm destruído com roubos, com incêndios violentos. Que toda a terra é pátria para o forte. E com tamanho propósito, vencemos a fortuna. Palavras de um vago navegante. Ser com grandes presentes, de alta estima, o crédito peço que o digo. Eu não vi mais que achar o estranho clima onde a natureza pôs seu reino antigo. Mas se a fortuna tanto me sublima que eu torne a minha pátria e reino amigo, então verás. Não, não.